Salve, salve, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos. Uma ótima tarde de domingo. Hoje o programa excepcionalmente acontece porque nosso entrevistado de hoje, que resolveu bater um papo com a gente, ele não pode com relação a tempo, porque é uma pessoa muito ocupada. E depois de muita, mas muita insistência, ele resolveu aceitar o nosso convite. Eu estou falando de Djalma Santana. Djalma, seja muito bem-vindo às nosso Entrelinhas. Mas antes que você falar, eu tenho que agradecer a oportunidade de você estar aqui e também os nossos parceiros, nossos colaboradores, que desde já eu tenho que falar o nome deles, que é Casa Primor, Bar do Bode, Restaurante Salum, Jailson Gomes, que é seu fã, E-mail de Chocolates, Vidraçaria Limoeirense, Macarrão Bebidas, Martelinho de Ouro, Facal, Oplink e a ONG Adoráveis Vida Lata. Seja muito bem-vindo às nossas redes sociais, seja bem-vindo ao Entre Linhas, cantor e compositor Djalma Santana. Muito obrigado, boa tarde a todos, né, que estão aí do outro lado. Dá um abraço ao meu amigo Jailson Gomes, né, e a fam sua família que está aí nos prestigiando, né, como sempre, né, Júnior? Sim. E para mim, Júnior, é uma satisfação enorme, né, estar aqui participando aqui pela primeira vez desse podcast e falar de uma coisa tão gostosa, né, tão boa que é a música, né? Vou passar aqui na frente. E vai ser isso aí, a tarde toda, a gente Falar de sobre música. falar de Eu música, sei que. né, e suas modalidades, a importância que é a música na vida, na nossa vida, né? E como tem contribuído muito para a evolução humana a música, né? Inclusive, a gente avançou também civilizatoriamente através da música, né? A música, ela tá aí para você meditar, tá aí para você refletir, né? Para você até se divertir, brincar. E também a música faz você pensar. Ô Djalma, tem muita coisa pra gente falar sobre música, mas a gente sabe que a música hoje em dia, não de hoje em dia, mas de uns 20 anos pra cá, a gente não tem uma novidade de música, aquela qualidade musical que a gente encontrava nos anos 90, nos anos 80 e nos anos 70 acabaram, né? Eu digo isso com uma pena danada. Faz pena, né? Porque se você vê os tempos áureos da música, né, da música popular brasileira, né, eles ficaram na história mesmo, ficaram lá atrás, né? A gente tem a Era de Ouro, né, dos anos 50, né, que você, se a gente vasculhar, a gente vai encontrar pérolas e mais pérolas da música, não só a música brasileira, mas a música mundial, né, de uma forma geral, né? Você, de vez em quando você está assistindo o filme aí Hollywood e de outras grandes produções aí a nível mundial, quando você menos espera, tem uma música lá dos anos 40, lá dos anos 30, aquela música de Ghost mesmo, tá lembrado daquele filme Ghost, que era a música, era o A tema trilha sonora, principal, a trilha sonora principal, que quando você encontrava Lembro aquela sim. música ali, rapaz, eu soube depois. Música, você vê que a obra de arte, ela perpassa o tempo, né? Ela transcende o tempo. Então, o que é obra de arte, ela nunca perece. Aí você vê, de vez em quando, aí num filme recente, aí a gente se dá com uma música lá dos anos 40, dos anos 50. Quer dizer, é porque era uma música que era feita com a cabeça, era feita com o coração. Entendeu? Era o poeta vivendo aquilo ali e passando de acordo com a mensagem que se fazia, e ela ficou, e até hoje está aí, né? Grandes músicas do cancioneiro popular a nível nacional e mundial, que está aí sendo regravada, sendo revestida, né? De outra forma, de uma batida diferente, né? De uma vestimenta melódica diferente,
Mas está aí. E, como você falou, de uns 20 anos para cá, a gente, infelizmente, a gente está perdendo aí essa essência, né? Bom, eu sei que muita gente está vendo agora, mas o pessoal não quer te ver falar, véio, o pessoal quer te ver cantar. Eu sei que o repertório é grande, é imenso, mas o que é que você tem para apresentar para a gente hoje? Olha, é como você sabe, né? Eu comecei na música, eu comecei lá atrás no rádio cantando músicas românticas, naqueles programas de auditório. E depois eu passei para os barzinhos. Então, no barzinho a gente aprendia a tocar de tudo, né? Aliás, a gente era obrigado, né, a estar a par do que estava acontecendo, de bom e de mais ou menos da música. Aí falar em música boa, porque a gente não começar com o Geraldo Azevedo? Ah, eu estou à sua disposição. Que você me mandar aí, a gente curte. Se você vier pro que der e vier comigo, eu te prometo só, se hoje o sol sair ou a chuva, se a chuva cair, se você vier até onde a gente chegar, numa praça na beira do mar, pedaços de qualquer lugar, segura. E nesse dia branco, se branco ele for, esse tão grande amor, se você quiser e vier, pro que der e vier comigo. Se branco ele for, esse tão grande amor, grande amor, se você quiser e vier, pro que der e vier comigo. Rapaz, sabe qual é o problema disso tudo? É você ouvir música boa sem poder tomar um. Tem que tomar água. Tem que tomar água. Eita. Rapaz, olha, eu sei que tem muita, muita história nessa tua carreira, nessa tua trajetória. Mas, aqui em Limoeiro, a gente não indo pra longe, aqui em Limoeiro, você viveu um bando de histórias com um monte de gente que são nomes conhecidíssimos aqui do cancioneiro pernambucano, quando você falou. A tua parceria com... Eita, deu uma fugida no nome dele. Com Petrúcio, cara. Aquela tua parceria com Petrúcio que vem de anos. Tu tem alguma história dele assim pra contar? Porque tem uma música que saiu por causa da parceria da vinda dele da estadia. O que é que tu pode contar pra gente? Eu fiquei curioso porque a gente já conversou sobre isso. Foi. Olha, isso foi nos idos dos anos 90, ali no início, naquela eleição, né, que Toninho de Limoeiro era vice do... Saudoso Márcio Albuquerque. E saudoso Toninho também. E Toninho, né, Toninho também. Que era meu grande amigo, e eu fazia parte de outro grupo político, inclusive um amigo meu, eu apoiava um amigo meu que era candidato a vereador, né, em outra coligação, e a gente de vez em quando se encontrava ali de madrugada. Naquela época eu tinha uma mania de virar à noite nos bares da vida de Limoeiro. Eu, meu amigo Júnior de Moisés, que hoje mora no Recife.
E de vez em quando a gente se encontrava, né? Eu, Júnior, Márcio e E Petrúcio, né? Petrus. Que Petrúcio era recentemente, né? Naquela época, né? Ele tinha gravado com Toninho, né? Pela primeira vez ele tinha botado a voz num disco e foi com Toninho. Então era uma amizade danada e ele apoiava a candidatura de Márcio e fazia música também para a campanha de Márcio aqui. Aí, várias vezes a gente se encontrou à noite. Ou era na pizzaria, antiga pizzaria do Galego, te lembra? Rapaz, Ali na esquina. não é do meu tempo, Não é não. do teu tempo, não. Ali na esquina da Ponte Nova, que hoje é um posto. E tinha o bar do Chiroma, que também está extinto, né? Como tudo é cíclico, né? Né? Essas coisas também começam e terminam. E várias vezes, nessas madrugadas, eu me encontrava com o Petrúcio e quando a gente se encontrava, né? Nós quatro, Márcio, Petrúcio, eu e Júnior, aí o assunto era política, né? O assunto era política. Aí chegava um determinado momento que Petrúcio dizia, ó, deixa esses caras conversando política aí, bora falar de música. Aí ficava eu e Petrúcio e ficava Júnior de Moisés e Márcio lá falando de Falando de política. política. Aí a gente falou de canções, eu falava para ele que também gostava de fazer letras, né? Que participei de alguns festivais nos anos 80, mas que ele estava ano-luz, né? Eu disse até ele, você está ano-luz de mim. Agora. Aí ele dizia a mim, eu disse, não, mas você continue, né? É preciso trabalhar aí as métricas, essas coisas todas. Eu fui melhorando aí, melhorei uma coisinha. Oh, agora me diz uma coisa, Agora você queria saber daquela história, aquela né? história Aquela que tem uma história, sim. música que o pessoal vai, quando o pessoal ouvir essa música, vão dizer: ué, essa música saiu assim, essa música foi criada aquele moeiro, rapaz. Olha, eu lhe digo aqui com segurança que essa música. Nos braços de uma morena eu quase morro um belo dia. Ainda me lembro do cenário de amor. Um lampião aceso, um guarda-roupa escancarado. Vestidinho amassado debaixo de um batom. Um gole de cerveja e uma viola na parede. E uma rede convidando a balançar. Num cantinho da cama, um rádio a meio volume. Cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho alforje de caçador. Que Que tempo! tentação! Minha morena me beijando feito abelha, e a lua malandrinha pela brechinha da teia, fotografando meu Meu cenário. cenário de amor. Rapaz, e pensar que essa música foi feita, saiu aqui em Limoeiro. Sim, Foi aí criada aqui. justamente meu cenário, né? A Meu música. cenário. Aí quando ele diz o meu cenário de amor, era o seguinte, Petrúcio, quando ele vivia aqui, ele tinha um romance aqui na cidade, que não me pergunte que eu não sei quem era. Assim nos finais do comício, né? Dos comícios, né? Na época, que você sabe que naquela época os comícios eram uma festa, né? Os shows famosos, showmícios. Era. Petrúcio tinha um lugar aqui também, que eu não vou dizer onde era, fazenda, né? Para não comprometer ninguém. Não, pelo amor de Deus, nome Não, não. não, Nome não, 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 sem não, não. problema. Aí ele levava essa pessoa para esse para essa fazenda e tinha um cantinho lá, né? Ele muito amigo lá do pessoal, e o pessoal cedia esse cantinho. Esse cantinho era onde se guardava dessa pessoa, ele guardava o alforje de caçador, né? Que o cara gostava de caçar, e sela, cangaia. E esse lugar, a cobertura dele era de brasilite. Agora tinha Eita. brasilite quebrada para lá, para cá. Eu acho é onde a lua malandrinha Ficava olhando. ficava espiando ali a coisa. E ali sim, tinha tudo, tinha esteira. Aí
como ele é um poeta, né? Como ele é um poeta, aí ele enfeitou toda aquela beleza e realmente estava acontecendo, acontecia com uma coisa bonita, que era o amor, né? O romance entre os dois. Era o cenário estava pronto. Agora, e, não, e depois desse acontecimento todo, eu conversando com o falecido, né? Conversando com o Márcio, eu num bate-papo, a gente sempre se encontrava para. E ele confirmou isso. Aí eu disse a ele, eu deduzia, porque eu tinha muita aproximação. Aí vai Márcio, sabe? Entrega. Aí Márcio entrega, foi, olha, não, e foi assim mesmo, foi pá, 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 pá. Agora só que Petrus não diz isso em tudo. Não diz. Acaba virando lenda urbana. É, uma lenda urbana, não foi aqui não. Mas quem viveu aquela história. Não, nessa mesma época também saiu outra música, que foi aquela. Eu não sou dono do mundo, eita, mas sou filho do filho dono. Filho do dono. Ele mesmo conta, né? Naquele vídeo, né? Naquele DVD dele. Ele não fala que vinha para Limoeira e tinha um caminhão na frente e tinha assim: eu não sou dono do mundo, mas sou filho do dono. Entendeu? Aí depois ele estava no interior aí, que depois num comício aí, o problema é que no interior não tinha geladeira nessa barraca lá. Aí eles comeram, beberam, e o uísque estava quente, a cerveja estava quente, aí tem um cara de lado, né? Como ele fala, diz que. O cara disse. Boi com sede bebe lama, quer dizer, a gente toma cerveja quente mesmo. Toma cerveja agora, quente. Essa é boa. Agora, essa do meu cenário, ele. Sabe, eu acho que é uma questão mais. Ele quis se preservar. Preservar. Ele quis se preservar. Mas... Ó, vamos fazer o seguinte. Eu tenho que dar uma. Abrir um adendo aqui. Tem bastante gente aqui nos comentários. Deixa eu citar alguns. Edinaldo Roberto, mandando um abraço para você. Erenildo Vieira, Gustavo Vilar, Edinaldo Roberto, esse pessoal todo mundo curtindo a gente. Emily Souza, grande Linaldo dos Teclados, está assistindo também. Almeri Nunes. Edinaldo Roberto e o companheiro Jailson Gomes. Ô, rapaz. Pessoal está assistindo, acompanhando. Aquele forte abraço para vocês. Rapaz, eu vou mandar um abraço logo para todo mundo aí, já que você falou. todos eles são meus amigos, são gente da melhor qualidade, gente iluminada. E um abraço aí para todos vocês, eu agradeço demais vocês. Eu vou te colocar dando essa audiência a gente aqui. Eu vou te colocar na saia justa, vi Djalma. Eu vou. A vocês que estão acompanhando agora, se vocês quiserem pedir alguma música para essa sumidade que ele canta pra caramba, então sintam-se à vontade e pedir música para ele tocar aqui. Ó, sim, tá vendo? Agora sim, é contigo. Sim, meu Deus, ó. Falasse agora em dono do mundo. Não é filho do dono. E aí, ela sai ou não? Eita, essa aí ela tá. Essa música eu canto mais assim na época junina, né? Quando tem um evento, porque ela tá na pasta, né? Naquela pasta de aquela pasta dos problemas. Daqueles pupurri de junina, aquela coisa. Mas a gente pode tocar. Você queria. Você mandar aí, o que você mandar aí, a gente toma água. Água, gente. Água. Tá aqui, ó. Macarrão bebida. Ó, propaganda. Água. Mel. Eu quero mel. Quero mel de toda flor, colorido sabor do mel de toda flor. Antes que um passarinho aventureiro manda um beijo do sabor, sabor colorido, mel. Eu quero mel. Eu quero um mel de toda flor, da margarida sempre viva, viva, gira, gira, gira só. Se te dou mel pode pintar perigo, e logo aqui no meu quintal, cuidado, pode pintar formiga, viu? Céu grande, Geraldo Azevedo.
Eu quero mel, quero mel de toda flor, colorido sabor do mel de toda flor. Antes que um passarinho aventureiro que manda um beijo do sabor, sabor colorido, mel, eu quero mel. Moça bonita, teu corpo cheira qual botão de laranjeira, também não sei se é, imagino desatino, é um cheiro de café ou é só cheiro feminino, só cheiro de mulher. Moça bonita, teu beijo pode me matar sem compaixão, eu também não sei se é ou por imaginação. Pra saber você me dê esse beijo assassino nos teus braços de mulher. Xararará, segura Júnior. Meu novo parceiro. Eita, rapaz, ganhei um parceiro hoje aqui, ó. Vamos começar a marcar aí um estudo. Não dá ideia, não. Ó, Jailson Gomes acabou de pedir uma música de Fernando Mendes. Sim, sim. Sinta-se à vontade. Ele não colocou o nome da música, mas eu vou dizer o seguinte: sinta-se à vontade para mandar qualquer uma. Posso tomar uma logo? Deve. Nem que seja água, você água. Bebe aqui. Nem que seja água, você bebe aqui. Agora a culpa é sua, perguntei. O meu amigo Ricardo Aquino também, que está aí com a família, nos prestigiando. Essa música, né, pedido de nosso amigo Jailson. Ele já sabe qual é a música. Ele já sabe. Não, e tem um histórico aqui. Sabe? Tem? Tem um histórico. Então conta. Essa música, ela foi a primeira música que eu cantei em público. Sério? Sim. Caramba, que legal. Olha, e foi. Antes de cantar, eu posso dar uma. Não, você deve. Ó, antigamente, os programas de auditório, né? Ele era o entretenimento, não só. Era a internet de hoje. Justamente. Naquela época, não, nem se. Ou era a televisão, ou eram os programas de auditório. Sim. Não é isso? Uhum. E eu, naquela época, ali com 15 anos, aí tinha um programa aqui na antiga difusora. Aí me incentivaram a cantar. O pessoal lá da escola, né? Quando eu estudava, o Galvão. Hoje, Galvão. E eu cantei na era no programa Chaga Show. Chaga Novinho, começando ali. Rapaz, mas era... Peraí. Chagas Novinho. Novinho, na época. Eu tinha 15 anos, acho que Chagas era... Tinha alguns anos mais velho que eu, mas estava ali, um sucesso danado ali. Chagas, um abraço, meu velho. Ó, rapaz, eu cantei essa música. O auditório lotado. Era casa cheia, era casa cheia. E a turma começaram a aplaudir. Porque essa música era sucesso, né? Era o carro-chefe da carreira de Fernando Mendes. A Desconhecida. Nossa! Uma tarde tão linda. Aí, cara, eu digo, oxê. Aí aplaudiram. Quando aplaudiram, eu digo, oxê. Eles gostaram. Eu acho que eu sei cantar. Vamos lá, vou passar ela agora. Numa tarde tão linda de sol, ela me apareceu com um sorriso tão triste, um olhar tão profundo. Já sofreu, suas mãos tão pequenas e frias, sua voz tropeçava também. Me falava da infância de lágrimas, nunca teve ninguém. Nunca teve amor, não sentiu o calor de alguém. Oh, nem sequer ouviu a palavra carinho, seu ninho não resistiu. Sinceramente eu chorei de tristeza ao ouvir tanta coisa que a vida oferece, que a gente padece.
sem querer. Depois de tudo que eu vi, não consigo esquecer. Ela me disse adeus e se foi, nem seu nome eu sei dizer. De onde ela veio, pra onde ela vai? Bora lá, bora lá. De onde ela veio, pra onde ela vai? Não sei dizer. Não sei dizer. Canto a nota abaixo, meu amigo. Passa aí, não. Não sei dizer. Eu vou ficar calado, que só faço atrapalhar. Valeu, valeu. Aí, ó, já está agradecendo aqui, viu? Valeu. E começou a chover pedido. Pedindo já a terceira lâmina de Zé Ramalho. Quem pediu aqui? Foi o Edinaldo Roberto. Pediu a terceira lâmina de Zé Ramalho. Edinaldo, meu amigo, um abraço pra você, meu amigo. Então, obrigado aí, se já tá na agulha, dale. Vamos lá. Essa música, Edinaldo, eu, a gente perdemos um grande amigo, né? Mas ele está nas mansões celestiais com Deus, nosso amigo Miguel, que gostava muito dessa música. Valeu, valeu, valeu. Valeu pelo pedido. É aquela que fere, que vira mais tranquila, com a fome do povo, com pedaços da vida, com a dura semente que se prende no fogo de toda a multidão. Acho bem mais do que pedras na mão dos que vivem calados, pendurados no tempo, esquecendo os momentos da fura do poura do povo, da garganta do fosso, na voz de um cantador. E virar como guerra a terceira mensagem na cabeça do homem, aflição e coragem. Afastado da terra, ele pensa na fera e eu começo a devorar. Acho que os anos irão se passar com aquela certeza que teremos no olho novamente a ideia de sairmos do poço, na garganta do fosso, na voz de um cantador. Larararara. Larararara. E oh, na voz de um cantador. Rapaz, tem como não gostar de música, cara? Não tem como. Música boa é eterna. Não tem como não gostar de música. Música boa é eterna. Daqui a 200 anos, cara, todas essas canções que nós vivemos, né? Nossa. Como é que se diz? Cara, a nossa sociedade ela é musical por natureza. Fugiu agora a palavra. Fugiu, daqui a pouco você encontra. A nossa sociedade em si, ela é musical por natureza. Tudo gira em torno de música. Se você fala, é uma tonalidade musical. A nossa geração. A nossa geração. Principalmente a nossa geração, cara. O que foi a adolescência... Eu vivi muito, eu conheci música, vim conhecer música a partir dos anos 80. Início dos anos 80, eu vim conhecer música de verdade. Eu escutava Titãs, eu escutava... eu ouvi muito Led Zeppelin, música boa.
tudo bem que a história pregressa dela não me interessa. Eu quero saber da música. A música em si. Mas Nirvana, Sepultura, rock pesado. Eu tive minha época de rock pesado. Mas também eu acompanhei Lulu Santos, Tim Maia. Ouvia muito também Tom Jobim. Ou seja, eu fui bem eclético com relação a isso. Mas hoje em dia a gente não escuta música boa. A gente escuta tuxi. Geração aí, né, dos anos 80. Cara, aí, muito boa, anos velho. Anos 80, dos anos 90 também. É, né? Também. Muito boa. O que foi de boa também foi de triste, né? Porque a gente perdeu muita agora, gente. Ô, Júnior, agora eu acho o seguinte, eu acho que tem gente boa por aí, sabe? Que tá fazendo trabalho, entendeu? Agora, o problema é que o que está acontecendo de música e comercial é ofuscando, né? É verdade. Ofuscando e tirando, às vezes, eu acho que tira até o estímulo, assim, de quem está fazendo coisas boas, né? Austin, ó, vamos. O pessoal está aqui, está em polvorosa. Austin Kleene mandou um grande Djalma. Grande Djalma. Carlos meu André amigo, tá mandando aquele abraço. Meu amigo Austin Kleene. André, meu amigo. Um abraço para vocês. Obrigado aí pela atenção. Olha o que é que Austin Kleene pediu. Bom seria escutar Yolanda na voz desse grande intérprete. Yolanda. Essa canção não é mais como era antes. Quem dera ser. Bora cantar? Bora nada, é contigo, eu tenho nada a ver com isso não. Ah, rapaz. Eu tenho nada a ver com isso. O máximo que eu posso fazer é ficar aqui, ó, só observando e ouvindo. Eu vou cantar um trecho, né, porque ela é um jornal, né, a música é um jornal. Esta canção não é mais que uma canção. Quem dera fosse uma declaração de amor, romântica, sem procurar a justa forma do que me vem de forma assim tão caudalosa. Te amo. Segura comigo, bora lá. Não tem certeza disso? Te amo eternamente. Te amo. Com a ajuda do meu amigo aqui. Só se for Austin. Uma nota abaixo, meu amigo. Uma nota abaixo. Aí, não vou acompanhar nunca. Tentamos, viu? Tentamos fazer um trabalho. Não vou passar. Você quer fazer eu passar vergonha aqui? É fácil, né? Não, vamos. A lista continua aqui, viu? Vamos ensaiar, vamos ensaiar. Tem mais coisa aí? O quê? O quê? Cadê? Linaldo Gomes, nosso amigo Linaldo dos Teclados, ele escreveu aqui o seguinte. Canta aquele shot que Kátia Rodrigues gravou, é muito bom. Eu não lembro. A de minha autoria. É sua, a música é sua. De minha autoria, sim, rapaz. Kátia tá também aí na... Kátia não chegou aqui na live ainda não, pelo menos eu não vi nenhuma. Kátia, se tu estiver assistindo a gente, manda um oi. Aparece. Olha, essa música, né, que eu vou cantar é de minha autoria. E, como o Linaldo bem falou aí, essa música eu fiz para Kátia Rodrigues. E ela gravou num disco, inclusive um disco muito bom, muito bem feito, né, produzido por Alcimar Monteiro e Petrúcio Amorim. A dupla tinha que ser, né? Que, inclusive, foi Petrúcio que deu o aval para ela gravar. Nossa. Porque ela, veja, ela estava formando o disco, o CD era a Forrozeira, isso parece que, se eu não me engano, isso foi em 2008, 2009, Toninho estava vivo ainda, eu estive lá na casa do Toninho, ficou eu, Toninho e ela, a gente conversando sobre isso, e ela levou algumas músicas, né, para o repertório, e ela gravou, se eu não me engano, foram umas 14 músicas. Aí ela mostrou essa, Toninha, e falou, Djalma, eu não sei se eu vou gravar. Eu gostei da música, agora eu vou ver lá o aval de Petrúcio. O que é que Petrúcio acha? Aí Petrúcio olhou, de quem é essa música? Aí ela disse, é de um amigo meu lá de Limoeiro, Djalma Santana. Ele, grave. A música é assim. A música
que fala de amor. Venci a sede nas secas do Cariri, zombei da fome por não ter o que comer, e da saudade quando eu tive que partir. Só não venci o medo de perder você. Venci pelejas com os mestres do improviso, só Ivanilde Oliveira me deu nó. Venci fobias que arruinava meu juízo, só não venci esse medo de ficar só. Perdi o medo de cair na estrada, venci o medo de me aventurar. Mas quando ela diz vou me embora, se qualquer briguinha rolar, eu morro de medo na hora. Aí solidão nem pensar, a solidão me apavora. Só de pensar meu coração bati sem jeito, bati sem dó, feito zabumba numa noite de forró. Bati sem jeito, bati sem dó, feito zabumba numa noite de forró. Rapaz, rapaz. Obrigado, Cássio, por você ter gravado essa minha música. Que é sua, né? Eu fiz pra você. Então, o cara, como é que uma música dessa, ela tá... Tu, Kátia gravou. Nossa. Ela gravou. Na voz de Kátia é uma coisa. Mas o que é que essa música oficial, tá fazendo? Oficial, um CD. Todo oficial. Nossa. Todo... Nossa. Essa música era pra tocar no... Ó, São João e Limoeiro. Toca. É de onde? É de Kátia que canta. E quem escreveu foi um cara de Limoeiro também. Então tem que tocar, meu amigo. Não tem que tocar, tem que tocar. Não tem pra onde correr, não. Isso não pode ficar guardado, não. Ó, e essa antes de falar do restante dos pedidos do pessoal, eu tenho que fazer um pedido para as pessoas que estão acompanhando, que vão acompanhar também depois. Se você é inscrito, curta, compartilhe, faça esse vídeo chegar mais pessoas. Se você não conhecia ainda o meu trabalho, o trabalho aqui do É Notícias, o trabalho aqui do Entre Linhas, se inscreva no nosso canal, faça esse vídeo chegar mais pessoas, curta, compartilhe. E tem aquele joinha? Dê aquele joinha com vontade, aperta o dedo assim, ó. E aperte com vontade, valendo. Faça o algoritmo do Instagram, do YouTube, reconhecer isso e fazer o nosso serviço alcançar outros caminhos. Tá bom, gente? Esse é o pedido que eu faço para vocês. E se você quiser nos apoiar, sendo um dos nossos colaboradores, por favor, não se faça de rogado, entre em contato com a gente, que nós iremos visitar você pra gente bater aquele plá bem bacana. Beleza? Recado dado? Vamos voltar pra brincadeira. O Chiclinho, ó, agradeceu, acho que o Chiclinho agradeceu. Carlos André, Djalma, tem composição do Cristo Redentor de Limoeiro? Ele fez uma pergunta, eu não sei. Tem aquela que eu fiz o ano passado, né, pra Limoeiro. Aquela de Limoeiro que você concorreu agora no prêmio do Paulo Gustavo, não foi? Foi. Não é aquela? Rapaz. Foi, eu fiz aquela música pra... Que você fez aquele vídeo, que eu pedi até autorização pra fazer, lembra? Foi, tô lembrado. Aquilo ali eu fiz pra Emancipação de Limoeiro. 212 anos, eu queria fazer, né? Não era nada institucional, era só um prazer de fazer uma música para minha cidade e de uma forma... Então, se não for pedir muito, manda ela aí pra gente também. Vou cantar agora. Então dale. Quem pediu, André? Foi... Cadê? Carlos André. É André. Então lá vai, irmão. Vamos embora. Introdução com tudo. Boa. Sou do lugar onde a capivara mora. Ela ama, ela adora no seu rio se banhar. O mesmo rio que corta o lugar ao meio, se tá seco, se tá cheio, nem se desaponte, tem sempre uma ponte que dá no lado de lá.
Do lado de lá tem um galpão só das artes. Tem arte por toda parte. Dizem até que a arte mora lá nesse lugar. Sou do lugar onde a fé anda presente, onde as crenças diferentes caminham sem se tocar. Lá o desapego até tem nome de gente. Quem desconhece Vicente, de certo não é de lá. No meu lugar, simplicidade é beleza, é uma linda princesa. Vem conhecer meu lugar. Que lugar é esse? Esse é meu lugar, meu irmão. É meu limoeiro, meu pedacinho de chão. Minha cidade, terra amada do meu coração. Que lugar é esse? Esse é meu lugar, meu irmão. É meu limoeiro, meu pedacinho de chão. Minha cidade, terra amada do meu coração. Tere-tê-tê, tere-tê-tê-tê, ai-á. Oh, yeah. Sou do lugar do Redentor debruçado, olhando o seu povo amado, humilde trabalhador. Deus abençoa a nossa gente guerreira, cidade hospitaleira, de história, de tradição. Eu te decanto e meu canto é pura emoção. És meu recanto, a minha inspiração. Cantando em verso e prosa, Amor a Limoeiro. Eita! Cara, meus parabéns, viu? Obrigado. Eu não tinha ouvido. Eu tava devendo isso à minha cidade e a mim também, né? Porque isso é uma realização pessoal e, graças a Deus, as pessoas, né? O povo gostou da música e, para mim, a gratificação, a paga maior é essa, né? Rapaz, aqui não para de chegar, não. Graças a Deus. Obrigado, pessoal. Continue comentando, continue pedindo. Enquanto esse homem tiver goela para cantar e eu tiver internet aqui para botar, então a gente vai ficando por aqui. Não é isso? Vamos embora. Cadê? Amigo Fera, Almeri Nunes. Grande Almeri, meu amigo. Edinaldo Roberto, quero agradecer a você em nome de Claudemir, o inesquecível Miguel. Miguel, nosso amigo. Que mesmo distante está sempre aqui perto da gente. Grande Djalma, ele sempre será seu eterno fã, como ele mesmo comentava entre nós. Edinaldo Roberto. Muito bem. Valeu, Edinaldo. Valeu pela homenagem aí, cara. Miguel merece. Infelizmente, sua passagem aqui nessa orbe, né, foi bem rápida, né? Foi rápida, mas ele deixou legado importante. Era uma pessoa que só tinha passar coisas boas, tinha uma energia muito boa. E são muitas coisas boas que a gente poderia falar sobre o nosso amigo Miguel, mas o pouco que a gente passou aqui foi o suficiente. Onde ele estiver, ele está melhor de como ele estava aqui, sabe? Estava... Valeu, meu irmão. Valeu, papai, pelo valeu. Papai do Céu abençoe. Papai do Céu abençoe. Bom, Austin Clínio mandou agradecer a música. Pedro Maciel Muniz Mendes, Djalma, essa é boa. Jailson, o Amarelo, Djalma, o melhor que está tendo. Ah, parabéns. Eu faço minha todas as palavras aqui em homenagem a esse rapaz, que eu não conheço, nunca conheci. Cadê? Ademar da Mata Mercês. Ah, meu amigo Ademar. Percussionista, rapaz, baterista. Inclusive, tudo. Eu falei com ele sexta-feira, ele disse: eu vou falar com o Djalma, ver se eu posso vir também. Ele não falou comigo, rapaz, não? Não, falou não. Ô, Ademar! Rapaz, se fosse falar, tinha vindo fazer uma percussãozinha aqui. Eu disse a ele, fale com ele, porque ele vindo vem vocês dois. Demar. E aí? Demar. Oxe. Perdeu, viu? Perdeu. É um grande percussionista. Muito. E gente boa demais. Gente boa demais. Cadê? Virgílio Mélio, Djalma Santana. Virgílio, grande Virgílio. Você é show. Estou lembrando agora dos momentos finais da barbearia, onde você sempre faz um show.
um final do expediente. E tem, né? É. Eu sei agora, que. Eu sei... Um, até agora tem um cachê por fora. Ah, sabe? Tem um cachê por fora? Tem um cachê aqui pra gente. Ah, tá. Ah, tá. Da próxima vez convida, tá? Manda. Opa. Aqui, manda aí, Geraldo Azevedo, bicho. Rapaz, bicho de sete cabeças. Eita, rapaz. Quem é culpa quem de... tá, quem tá falando isso? Almeri. Yeah. É, a culpa é de Almeri. É bom, Almeri, rapaz. Bicho de sete cabeças. Não, eu não reclamo, tá? Bora ver se sai. Eu não duvido de nada aí. Vindo desse teu violão, eu não duvido de nada. Mandar um abraço também pra Gustavo aí no Janga, que tá no, nos assistindo. Gustavo Vilar. Não dá pé, não tem cabeça, não tem ninguém que mereça, não tem coração que esqueça, não tem jeito mesmo, não tem nó no peito, não tem nem talvez ter feito o que você me fez. Desapareça, cresça e desapareça. Não dá pé, não tem pé nem cabeça, não tem ninguém que mereça, não tem coração que esqueça, não tem jeito mesmo, não tem nó no peito, não tem nem talvez ter feito o que você me fez. Cresça e desapareça, cresça e desapareça. Rapaz, isso é um privilégio, velho. Ó, toda a palma. E se eu for puxar daqui, ela é bem longa, sabe? É. Ela vai lá pra 6 horas. Cara, eu fico pensando. Lembra daquela época? Eu conversei até contigo sobre isso. Eu tentei fazer live contigo na pandemia. E a gente nunca pôde fazer isso, cara. E eu fiquei. E desde quando eu tento te convencer a participar de uma live e a gente não conseguia bater a data? Puxa, muito tempo. É, desde a época da pandemia mesmo, né? Eu tentei. Eu disse a você que, né, dentro das minhas possibilidades, né, do meu tempo, meu espaço de tempo livre, eu por isso que a gente tá fazendo. Por isso que a gente tá fazendo hoje, nesse domingo, porque você não tem tempo durante a semana. Foi que a gente tava pensando em fazer quarta-feira. Quarta-feira. Isso. E por incrível que pareça, quem falou agora foi Luiz Antônio. Ele escreveu o seguinte: privilégio assistir numa tarde de domingo, grande poeta e cantor limoeirense, assino isso embaixo também, viu? Djalma Santana. Parabéns ao Entre Linhas, botou parabéns para mim, mas parabéns para o Entre Linhas, porque isso aqui é uma ideia minha, mas para ser executada por todos. Obrigado, aqui obrigado é Luiz aberto. Antônio, obrigado, meu amigo. Valeu aí pelas palavras. Jair, o seu amarelo escreveu aqui: Djalma, dá um dó. E começou a rir. Um dó maior? E o Ademar... Ah, rapaz, é dó. Ah, é Jailson, rapaz, Jailson. É, Jailson, o amarelo. Ele, o amarelo, sim, meu grande... Ah, rapaz, aí... Tudo bom, Jailson? Obrigado aí, meu irmão, pela atenção. Tá faltando você aqui com a sua guitarra, viu? Pra fazer um solo aqui na... Ah, entre uma música e outra. Eu não tô vendo a foto dele aqui, não,
Mas é Jailson da guitarra? É. Sério, velho? Ah, legal. Ó, a gente chamou Kátia. Kátia acabou de entrar. Grande Kátia Rodrigues. Eita, ela não ouviu a música aqui. Ah, é, sou fã de Djalma, meu amigo da música. Grande poeta. Gravei uma música dele, né, chamada Solidão. Solidão. Nem pensar. É. Kátia, você tá entrando agora, mas ele acabou de gravar uma, cantar uma música que mandou pra você, que você gravou. Qual o nome do CD? Djalma? A Forrozeira. A Forrozeira. Inclusive, Kátia, a gente... Você não estava aqui, a gente... Eu fiz aqui uma menção ao seu CD, né, aquele que você fez pela Engazeira, né, que era a gravadora de Alcimar Monteiro, se eu não me engano. Um disco muito, muito, mas muito profissional, cara. Muito profissional. Muito eu não bom. Sei como aquele disco ele não despontou, porque tem coisas que a gente... Não mas sabe, não né? Entende, não entende, entende como não é que entende. Isso não acontece. A coisa boa, com qualidade, não eu estava conversando uma vez, e Kátia tá nos vendo aí, Kátia sabe disso, e quem gosta da música, e quem acompanha a música, tem coisas que acontecem na música e você... Olha, já aconteceu com vários artistas. Você está fazendo um trabalho sério, né? Você está sempre compondo sério, fazendo um trabalho da melhor qualidade, de repente, você estoura com uma brincadeira que você fez. Por exemplo, aquele Laírton. Aquele Laírton dos teclados. Não, Morango do Nordeste. Olha, ele não sabia nem o nome dessa música, porque o nome dessa música não é Morango do Nordeste. Uhum. O nome dessa música é Sonhos dos Sonhos. E os compositores também, ele não sabia. Então, eles gravaram lá uma coisa assim, muito caseira, que inclusive naquele disco de Laírton, que estourou, do jeito que ele fez ali caseiro, que estourou de caseiro, porque não foi uma grande gravadora, tá entendendo? Foi lá pro lado do Piauí mesmo, ali para cima dele residia. E tem músicas que ele troca de acorde, né? Porque uma coisa é você estar numa apresentação ao vivo, você errar um acorde, uma coisa... E quando você vai fazer um trabalho que vai expor e que vai ficar, não pode acontecer isso. E aconteceu, eu digo, então foi uma coisa muito, muito assim... Não foi amadora, não mas, foi. Mas também profissional de tudo não foi. Não, foi. E estourou. Estourou, foi um sucesso nacional. E colocou ele no âmbito nacional, né? É. Os Mamonas, aquilo ali era uma brincadeira deles. Eles gravavam música séria, né? Rock tentaram, mesmo, né? Tentaram gravar sério quando fizeram uma... Eu vi a história, quando eles fizeram uma... Ó, a gente vai parar. Disse, não, vamos fazer uma brincadeira aqui, vamos fazer uma brincadeira. Quando fizeram a brincadeira, o cara da produtora fez... Hã? Não, eu quero isso. Eu quero isso. Quer dizer que... Aí, às vezes você está perseguindo, está procurando, né, se realizar e às vezes você está indo pelo... Um modal diferente. Mas que se a gente soubesse como era, também a gente... Né, não... Isso é verdade. Bom, ó, tá chegando mais coisa aqui. Antes disso, aí o Linaldo diz, Kátia chegou, chegou. Ó, antes de ver aqui o recado de Virgílio, eu gostaria de lembrar a Kátia. Kátia, você tem uma resposta para mim. Eu preciso de uma resposta sua. Viu, Kátia? Eu tô tentando trazer Kátia para cá. Cadê sua água? Sua não, água é essa aqui, daí. Tem aqui. Eu estou tentando trazer Kátia para cá, mas Kátia tem um problema também semelhante ao seu, que é questão de horário. Aí eu estou tentando negociar com ela, né, Kátia? Tentando negociar com Kátia para ver como é que a gente faz para trazer Kátia para cá também. Que a minha ideia é trazer... pelo menos quando a data permite, trazer o pessoal que trabalha com música. Eu já trouxe o Linaldo pra cá. A minha intenção é trazer. Já falei com Kátia, já falei com um. Eita, esqueci o nome dele. Perdão, viu, Fio? Aquele menino que canta Zezo, como é que é o nome dele? Trabalha lá no Ipê Cordeiro. Eu tô esquecendo o nome dele. É meu amigo. Meu amigo. Também, mas deu branco, cara. Desculpa, perdão. Mas a minha canta na igreja, isso, né? Isso. A minha intenção muito é fazer bom, isso e trazer, começar a trazer o pessoal também, porque eu percebo que o pessoal precisa de mais mídia. E se há essa possibilidade eu tenho para oferecer, então gostaria de favorecer isso para eles. Que é interessante você ter um local de só, eu tenho material. Tá aqui, ó. Olha aqui também.
É interessante, é interessante. Ademar Mercês está aqui, pede para o ídolo de Djalma cantar a música dele, Minha Lua. Minha Lua. Essa ele foi buscar lá do fundo do baú. Essa música eu fiz ali nos anos 90. Eu fiz foi gravado por Ribeiro. Eu não fiz para Ribeiro Filho, mas ele gravou. Naquela época ele estava numa constância assim de gravar. E eu cheguei a receber um bocado de royalties. Royalties. É porque ela era tocada direto na Rádio Clube, na parte da noite. Que bom. No programa daquele cara que também, que saudoso apresentador da Rádio Clube, é Elias Lourenço. Eita! Aí, de vez em quando, chegava, porque eu era filiado ao... O velho aquele Decade. Sim, sim. Aí chegava, né? O Hot... O velho querido Decade. Pelo correio. Antes que você comece. Eu vou aí, cantar, eu vou cantar a minha. Antes que você vá para ir para Minha Lua, o Virgílio, ele escreveu, Virgílio Melo. Djalma, tem como cantar a música Chão de Giz? Você é fora de série. Cara, sou seu fã incondicional, você sabe disso. Parabéns, meu amigo. Deus te abençoe grandemente. Obrigado. É o Virgílio Melo. Obrigado, meu amigo. Quem tá pedindo o Chão de Giz? Chão de Giz é o Virgílio. Virgílio, né? Uhum. É Virgílio ou Virgínia? Virgínio. Virgínio. Isso, Virgínio Melo. Chão de Giz. Poxa. Essa música é de quem? Eu ouvi música da voz de Elba. Mas não conheço. Essa música é de Zé Ramalho. Zé Ramalho, né? É. Isso foi uma daquelas viajadas de Zé Ramalho. Eita. Ele... Dizem, né? Diz as más línguas que ele gostava de uma... Na época da faculdade, gostava de uma cidadã. Uma cidadã? Era, e essa cidadã, depois ela casou e ela passou a ser a primeira dama de João Pessoa. Eita! Aí ele só conseguia agora ver pelos jornais, pelas colunas sociais, que era muito, né? Era muito procurado, né? Era nas altas rodas. E ele fez essa música... Aí quando ele disse que cortava as fotos, né, e guardava no... Mas fotografias recortadas. Um amor. Em jornais de folhas. Isso. Hollywood. Eram as fotos dela que ele via no jornal. Uhum, assim. Uhum. Cara, eu já ouvi muito essa música. Eu já ouvi muito. Lenço dessa solidão, espalho coisas sobre um chão de giz. A meros devaneios tolos a me torturar. Fotografias recortadas em jornais de folhas a miúde. Eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Disparo balas de canhão. É inútil, pois existe um grão vizinho. Há tantas violetas velhas sem o colibri. Queria usar, quem sabe, uma camisa de força ou de Vênus. Você... Não. Mas não vou gozar de nós, apenas um cigarro. Não quer me botar na complicação, faz isso não. Nem vou me sujar, gastando assim o meu batom. Agora ele desiste. Agora ele desiste. Ele foi nocauteado, veio. Agora eu pego um caminhão na lona, vou a nocaute outra vez. Pra sempre fui acorrentado no seu calcanhar. Meus 20 anos de boy
That's over, baby. Freud explica. Mas não vou gozar de nós, apenas um cigarro. Nem vou me sujar, gastando assim meu batom. Quanto aos panos de confetes, acabou meu carnaval. Isso explica porque o sexo é assunto popular. Tem como não gostar? Não tem, cara. Não tem. É impossível não gostar de música boa. Ó, Linaldo acabou de socorrer nós dois. O nome dele é Gleibson Matos. Perdão, Gleibson. Deu branco mesmo no teu nome, cara. Perdão, perdão. Obrigado, viu, Linaldo? Grande maestro. Eu nunca mais me esqueço. Nunca mais me esqueço. Não, agora eu vou cometer essa gafa. Mas... Valeu, Gleibson. Meu amigão. Ah, o Ademar. Ademar, ele falou uma coisa aqui. Ademar, ele pede para meu ídolo Djalma cantar a música dele, Minha Lua. Tudo bem. Mas aí veio o Jailson, o Amarelo, e escreveu o seguinte: Djalma, você também é responsável por um estouro musical. Você deu 10 músicas das 11 do primeiro CD de Cício Gato. Sucesso Detona Fera, entre eles. Olha. Detona Fera. O que passou, já passou. Tudo é obra da tua cabeça. Não, isso aí, o não. Que passou, já passou. Cício Gato, o que é passado, é passado. Olha, na verdade, a gente fez, sem querer, ou sei lá, a gente fez um trabalho que a gente resgatou a dignidade de Cício Gato. Gosto muito daquele danado. Gosto muito. Porque, olha, Cício Gato, antes de ceder, ele estava indo para... Ele estava no fundo do poço. Ele tinha se entregado. Tava no fundo do poço. Ele tinha se entregado. Eu tinha feito uma música para... Duas músicas, né? Que Ribeiro tinha gravado, Ribeiro Filho, no CD dele. E ele sabia disso. Ele sabia disso. Aí ele estava num alcoolismo pesado. Né, andava por aí. Encontrei ele várias vezes de madrugada. Encontrava ele várias vezes de madrugada, melado de lama. E chegou um dia que eu cheguei na Primor, conversando lá com o pessoal da Casa Primor, e a turma estava querendo fazer um disco para ele. E ele era direto no meu pé pedindo uma música. Eu não levava a sério, né? Aí, conversando com o Naels, conversando com o Paulo, eu falei, vamos fazer um disco para ele. Agora ele vai se comprometer em não botar mais um copo de cachaça na boca. Eu digo, não, então a coisa aqui, ela tá partindo para a seriedade. Então, eu digo, mas como é que eu vou fazer um disco de Cício, para Cício? Aí eu fiquei incumbido de fazer. Eu digo, não, tem que ser uma coisa, não era diminuindo a pessoa, mas eu queria fazer uma coisa cômica, né? Uma coisa engraçada. Para não ser aquela coisa séria demais. Não, porque não tá entendendo? Eu não tinha como. Aí eu fiz Detona, para a festa São Sebastião, né? Que na verdade foi uma onda lá. Cara, eu gravei, eu estava presente. Até as escolas, no carnaval, no mesmo ano, depois da festa São Sebastião, todas as escolas, os meninos que tocam em orquestra de frevo, pode perguntar aos meninos, todas as escolas saía pela rua, e quando o cara que estava lá organizando a orquestra, aí os meninos, detona, detona, detona. Aí. Quer dizer, foi uma coisa que pegou. Depois eu fiz Eu Sonhei com John Lennon e fui fazendo assim para completar o disco, porque tinha que fazer o disco. Ah, pronto. Depois desse disco, Cício não bebeu mais. Cício se regenerou. Que coisa Cício, tão boa. E Cício encontrou uma coisa que ele procurava, que era a dignidade.
Então, a gente ter conseguido isso, não tinha como fazer uma música, tá entendendo? Uma música que não fosse aquele estilo ali. E o, né? bom, pra... que, o bom é que ele incorporou mesmo a música. Ele me disse, a música é minha, e quando ele canta Detona Fera, parecia que ele é ele é mesmo. Dele. Não, é dele mesmo. Eu fiz, mas é Detona dele. Fera, o John Lennon, Sisso, mas seu cabelo é melhor. Cara, não. Ele cantando, eu fico, caramba, cara. Eu ficava embaixo do palco, filmando e dizendo... E o objetivo, quando você acerta no alvo, você, né, puxa a flecha e você acerta no alvo, é quando você faz um trabalho, né, eu vou fazer um trabalho cômico. E quando alguém, você faz para alguém, quando as pessoas escutam e ri, não é rir diminuindo a pessoa, era rir do trabalho, da comicidade que era a música. Aí tão bom. É porque ficou tão bom que ficou engraçado. Então eu estava na festa de São Sebastião embaixo, assim, ele tocando e lotado lá, e ele cantando Detona, Detona, a turma se divertindo e rindo, não sei o que. Eu digo, não, o objetivo era esse, era... Então foi alcançado. E as músicas é dele mesmo, eu fiz para ele mesmo. Não tem um... E agora é a pergunta que não quer calar. Sai um Detona Fera aí? Rapaz, é problema. Não, mas se não sair Detona Fera, mas pelo menos tenha do John Lennon. A do John Lennon, eu acredito, fica mais fácil. Fica. Porque a Detona Fera é a cara de Sisso, cara. Não tem pra onde correr. É, ali só com ele mesmo. Viu? Ali, porque ali foi. Agora, de onde tirasse o que passou, já passou, é que às vezes. Cara, essa música é de Djalma. Como foi que ele pensou nesse negócio? O que passou, já passou. O que é passado, é passado. Tempo que não volta mais. É o tempo que se passou. Eu vou embora daqui, porque eu não quero ficar. Se eu quisesse ficar, eu não saía daqui. Cara! É esculacho mesmo. Ali é um vai e volta que não tem pra onde ir. No final, não chega em canto nenhum. Não chega em canto nenhum porque não saiu do lugar. Não, e o engraçado é isso. Não, você sabia que essa música chegou a ser... Fazer a chamada do campeonato, da final do campeonato pernambucano. Sério? Olha, eu não sei qual foi o ano, se foi em 2002, não, eu acho que foi em 2002. Porque o campeonato pernambucano ficavam os três times para a final. Então, a primeira parte do campeonato todinho já tinha passado. Então, quem ficou, quem ficou. Quem ficou, ficou. Aí, a Rádio Jornal jogou essa chamada. Aí, jogou a música. O que passou, já passou. O que é passado, é passado. Aí, o locutor entra. E agora, o que passou, já passou. O que é passado, é passado. Aí, agora vai ser cada um por si. E tá. E vai aquela coisa toda. Que cara, sabe que fazer. Legal. Eu fiquei... Não, eu encontrava com um amigo no Recife, que estudava no Recife, que trabalha no Recife, no banco. Eu encontrava com ele aqui quando ele vinha para ali, mas ele fez, tu tá ganhando algum direito autoral daquilo ali, porque a Rádio Jornal, a equipe do Escreto de Ouro da Rádio Jornal, era batendo direto. Entendeu? Na hora que eles estavam naquela zorração deles ali, naquela resenha, aí ele botava essa música. Aí não, e na verdade eu não estava ganhando, porque. Não estava registrada? Não estava registrada. Ah, que pena, cara. Entendeu? Mas se tivesse registrada no ECAD. Aquela brincadeira ali, em vez de quando ele soltava ela. A pinga. Tá vendo? Aí tava entrando dinheiro. Claro, né? tá pingando. Mas ficou naquilo mesmo, mas foi uma coisa assim, foi uma música assim, resenha, mas que. Mas é aquela história que a gente tava conversando. A gente tenta acertar numa coisa trabalhada, aí vem trabalhada com todo o equipamento possível. Aí vem uma coisa despretensiosa que alavanca a ideia. No caso, o que passou já passou. Ó, a gente tá conversando aqui, mas Minha Lua ainda tá pendente, viu? Sim. Minha Lua ainda tá pendente. Agora, o Jailson, ou Amarelo, ele escreveu aqui o seguinte: palmas para o nobre entrevistador. Obrigado, viu? Olha, o que foi que ele soltou aqui? Pedindo músicas como Detona, Johnny. Cara, o Jailson, ou Amarelo, a história de Sisso eu conheço parte, mas eu gosto de Sisso mesmo de coração. Eu tenho uma consideração danada por aquele Maguinho. Eu gosto muito dele. Olha, já que ele falou aí nessa
Porque toda música tem história. Agora, tem uma música dessa, do disco de Cício que a gente fez, foi em 2001. Pra você ter ideia, já faz 20 e poucos anos já. Essa música, Eu Sonhei com John Lennon, ela tem uma história por trás disso aí. O que tem de sério é essa música aí. De mais sério, uhum, é nessa música. Porque eu estava produzindo o disco e precisava de mais música, né? Aí eu estava de manhã, na semana da festa de São Sebastião, e o Detona estava lá, rolando, fazendo aquela zoeira toda, aquele sucesso. E os meninos da Primor, né? Paulo e Naelso, no meu pé, como ela tá fazendo? Eu digo, não, eu estou fazendo as músicas. Paulo e Naelso, a Casa Primor e alguns patrocinadores, foi quem bancou o disco. Aí de manhã, quase 7 horas da manhã, eu estava lá escovando os dentes, numa quarta-feira, numa semana pré da festa São Sebastião. Aí saiu a grade A grade da festa, do palco que ficava em frente à igreja. Igreja. Agora, não parece que essa aí era no palco grande mesmo. Ah, foi? Não, essa foi no palco grande. Aí veio fulano, veio Almir dos Fiveri, veio não sei o que aí no meio. Na época, a Limoeiro era governado por Luiz Heráclio, né? Aquela... Aí, como é que se diz? Aí botaram Cício Gato na grade. Né, a pedido lá dos meninos da Casa Primor, o prefeito, não bota aí, eu quero ele no palco principal. Rapaz, aí escutando a rádio difusora na época, eu não vou dizer o nome do locutor, não vou dizer. Não, o nome não, diga do locutor, não. Digo, não diga não. Não diga não. Eu não tenho condição de pagar processo para ninguém, não. Não vou dizer não. Aí o locutor disse, gente, olha, vem, tem as falou das atrações da terra e as atrações de fora, né? Inclusive, uhum, tinha uma nacional, era duas nacional. Ele falou, vamos levar a Cício Gato, vamos levar a festa de São Sebastião a sério. Poxa. Essa pessoa disse. Aí, quer dizer, ele não disse por mal, ele disse porque ele achava que Cício não deveria estar no palco grande. Aí, aquilo ali vem na minha cabeça, eu digo, peraí, isso merece uma música, sabe por quê? Merece uma resposta. Cício respondendo a, né, aquela pessoa que estava querendo impedir ele de cantar. No caso, John Lennon. Aí apareceu John Lennon nessa história. Não, foi justamente, eu digo, peraí. Reginaldo Rossi sonhou com quem? Com, cara, Beethoven. Aquele Carlos Alexandre sonhou com quem? Sonhou com Evaldo Braga. Cício Gato sonhou com John Lennon. Lá do além, dando uma força. É. Cício Gato sonhou com John Lennon, por que não, ora? Eu digo, não, Cício Gato vai dar de porrada. Lapada, vai dar de todo mundo. Cício Gato sonhou com John Lennon. John Lennon. Aí eu digo agora, eu digo, vou usar a comicidade, né, esse lado cômico, e ele dando a resposta a esse... A esse cara, sabe? Uhum. Aí comecei a fazer a letra. Já saí de casa fazendo a letra já. Aí a letra é isso. Vai, dale. Ontem eu sonhei com John Lennon e no sonho ele me falou: Cício, tão querendo te censurar, te impedir até de cantar, mas não fique triste não, saiba que estou sempre ao seu lado. Também fui criticado, mas fui em frente e venci. Cício, nunca pense em desistir, viva sempre a cantar, siga sempre a sorrir. Quer dizer, John Lennon dizendo, olha, não escuta liga o que o cara falou. Liga não. Deixa pra lá.
Mas a história do cabelo é melhor, ficou bacana. Aí no final... No final, a história do cabelo é melhor. No final, tem que fechar com uma coisa bem engraçada, né? Olha, é muito engraçado, Mas o bom da música, mesmo você fazendo uma música cômica, não, você fazendo trabalho, botando no disco cômico, né, e você querendo falar de uma coisa séria, mas de um lado cômico. Porque é uma coisa séria, mas de uma forma... Não, deixa eu não passa. É, me diz uma coisa. Ademar tá comentando aqui, mas imagina se isso gato... Porque você viu Caneta Azul, né? Sim. Caneta Azul Caneta. Imagina se isso gato na internet. É, naquela época não tinha, né? Imagina, não tinha redes sociais. Não imagina se isso gato na internet. Isso foi há 20... Rapaz! Isso foi há 23 anos atrás, pra você ter ideia, né? Eu vou convidar a Cício pra vir pra cá. Não tinha redes sociais. Eu vou convidar a Cício pra vir pra cá. Vou botar pilha nele. Cício! É nóis! É nóis! Será que ele vem? Vem. Fala com o Linaldo. Linaldo traz ele aí. Traz ele aqui. Ele e Linaldo. Rapaz, ficava interessante. Ficava interessante. Ó... É, cadê? Virgílio, tá, Detona Fera. Essa música pode ser. Ó, Virgílio Melo escreveu o seguinte: essa música ela pode ser de Zé R. Djalma, mas contou. Ah, Zé Ramalho. Sim. É porque Zé R. Mas agora me lembrei. Zé Ramalho. Mas com todo respeito, sua voz e show também. É show também. Não é à toa que é o nosso Zé Ramalho aqui de Limoeiro. Beleza? Jailson Amarelo. Palmas para... Jailson, ó, Jailson Gomes tá tomando uma, sossegado. E ele disse, se possível, se estiver aí na partitura, tem nada não, se não tiver ele canta mesmo assim. Aquela música de Benito de Paula. Ah, como eu te amei. Eita! Pior que ela não tá por aqui. Ó, não tá na partitura, mas eu disse que ia arrumar um problema pra você. Se vira. Ah, como eu te amei. Poxa. Ah, como eu te amei. Eu caminhei. A música é essa, né? Tem que... O amor que eu tenho guardado no peito, não é isso? Me faz ser alegre e carente. Ah, como eu amei. Ah, eu a vida me espera, acabou meu corpo cansado e eu mais velho, meu sorriso sem graça chorou. Como eu amei, pra mim chega. Ah, eu entendi. E agora? Eu era feliz, era vida, minha espera acabou. Meu corpo cansado e eu mais velho, meu sorriso sem graça chorou. Segura. Como eu amei. Rapaz. Ai, não entendi. Tá bom que já isso aceita. Tá bom que já não, isso mas, aceita. Não, mas tá tomando uma. Do jeito que a gente mandou aí, tá valendo, porque não houve um ensaio, né? E junho tá começando agora, Jair. Você tem que entender. Aqui, que... Jair se inscreveu, pediu, tocou, gratidão. Valeu, Jair. Não, acho que não saiu do... Como você queria, mas... Jorge Araújo mandou um abraço, ótima entrevista. Valeu, Jorge. Ei, Jorge, se não for inscrito, se inscreve aí, hein? Meu amigo Jorge. Pessoal aí, gente. Tô chegando por aí, viu? Daqui a pouco ele chega. Chegando por aí, pra gente conversar.
Pessoal, é, aquela lembrança básica. Quem não é inscrito, por favor, se inscreve, dá uma focinha aí pra gente. Dá, arrocha o dedo no like, porque dando aquele like maroto ajuda a gente a continuar trabalhando do jeito que a gente trabalha. A gente quer melhorar? Lógico que queremos melhorar. Mas a gente vai devagarzinho, um passozinho de cada vez. Beleza? Cadê? Tem mais aqui. Benedito de Paula. Augustinho Queiro. Austiclinho. Obrigado. Aqui, ó. Show do entrevistador e do entrevistado. Cara, obrigado. Obrigado mesmo. Grande jornalista de nossa terra e o barbeiro. Barbeiro, cantor, poeta, compositor. Quem mais, né? Por aí tá bom. Tá bom, né? Tá bom. Não, e jogador de futebol. É sério? É. Olha, eu não sabia desse detalhe, não. Um abraço pra todos. E tricolor. É, tá bom. Eu trouxe aqui um alvirrubro essa semana. Tem que trazer um tricolor. Tem algum rubro negro aí que se prontifique? Depois a gente conta. Calma, deixa aqui nos comentários. É, o meu amigo, aquela sua música... Tá devendo aqui ainda. Ó, acabei de lembrar. Aquela música, Minha Lua, tá na agulha. Ó, bicho, eu sou elefante, eu tenho memória pra essas coisas. Essa foi de Ademar, não foi? É, foi ele que pediu, a culpa é dele. Vejo a lua da varanda. Eu me lembro de você. Você vive tão distante, ó, minha lua minguante. Onde anda meu bem querer? Vejo a lua da varanda. Eu me lembro de você. Você vive tão distante, ó, minha lua minguante. Onde anda meu bem querer? Essa música ela tem uns 25 anos. Sério? Aqui tudo é tão vazio. Solidão quer me matar. Longe dela sou um rio, correndo horas a fio, sem ter onde desaguar. Vento que sopra na areia, mangues, marés, coqueirais. Traz de volta o meu amor, diz a ela, por favor, a falta que ela me faz. Vento que sopra na areia, que sacode os coqueirais. Traz de volta o meu amor, diz a ela, por favor, a falta que ela me faz. Quem gostava muito dessa música era Lula Santos. Saudoso Lula Santos. Grande amigo. Quando eu tava cantando, se era numa festinha, se era no barzinho, se era lá na antiga churrascaria matriz, eu tinha que cantar essa música. A falta que ela me faz. Rapaz. Pra gente não perder essa vibe de música autoral, aquela música que você cantou pra mim, lá na barbearia, pode emendar? É porque aquela eu tô... Aquela tá finalizando ainda, né? Finalizando. Finalizando. Então aí. Quer dizer que eu ouvi em primeira mão? Foi. Aquela que eu falo dos isso. Biomas, das queimadas, dos biomas. Isso, né? Aquela mesmo.
Aquela mesmo. Eu posso só cantar um. Dá uma paletinha. Essa música eu fiz, tô fazendo ela. Tava observando as queimadas nos biomas, né? Ali no Cerrado. Também no outro bioma lá, no Pantanal, o ano passado. Aí veio a ideia de fazer. Eu vou só cantar um pedacinho pra até. Tá vendo os olhos dos bichos olhando aquele clarão, clarão que não é da aurora, tenho certeza que não, não. Pelo que assola lá fora, hoje a fauna e a flora, noite insones terão. Tá vendo os olhos dos bichos, é só tristeza e aflição. Não tem tupã nem caipora que salve a mata agora, salvem-se os bichos então. Foge, foge, caninana, sussuarana, já se mandou. Corre, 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 ema, já que tu nunca voou, assim que nem voa arara, galito e o beija-flor. Vendo que era queimada, foi naquela revoada, e a natureza chorou. Desfecho ainda, né? Mas... Eu só lembro, ouvindo esse tipo de composição, lembro de Almir Sater cantando esse tipo de música. É porque esse estilo, né? Esse estilo é um estilo, assim, de interior, né? Isso. Interior do Brasil, né? Esse estilo aqui, ele vai... Eu só me lembro daquele bioma Pantanal, viola comendo no centro de uma letra dessa, velho. Que quem fazia muito isso era Almir Sater. Quer dizer, faz ainda hoje, né? Porque ele tá Almir vivo. Sater, Renato Teixeira. São... É o seguinte, sabe, Júnior, eu fui muito influenciado por Raul Seixas, eu fui muito influenciado por Renato Teixeira, Alceu, Zé Ramalho, Zé Geraldo, né? Conhece Zé Geraldo, o mineiro também. Então, as músicas desses compositores, desses artistas, eles eram muito... Era ou não? É, né? A música muito brasileira, né? Ela tem muito a ver com o interior do Brasil, né? Apesar de Zé Geraldo, assim, ter uma mistura assim, de folk country, né? Rock rural, essas coisas, mas você... Ver o trabalho do cara, você sente que o cara é... Essas músicas de apelo, tudo, mas você vê que ela vem do interior do Brasil. No caso, Zé Geraldo vem daquele interior ali de Minas Gerais. No caso de Renato Teixeira, do interior de São Paulo. Mesmo que eles botem guitarra, que botem solos de guitarra, distorcida, tudinho, mas não deixa de ser aquele, né, aquela... De ser aquela cultura regional. É muito bacana. A gente fala de música do Brasil, porque o Brasil é uma miscigenação, é uma mistura muito grande. Então, e por ele ser, o Brasil ser um país continental, tem culturas variadas. Tem muita coisa, tem muita coisa. No Nordeste, tem forró, você desce, vai descendo para o Sul, você encontra vaneirão, chachado, baião. Quer dizer,
vindo para cá. Mas descendo, você encontra muita coisa. Vai, Bahia tem a sua cultura. Cada estado tem a sua cultura. Juntando tudo, você diz, é brasileiro. O Brasil é todo misturado, não tem para onde correr. Não tem ideia de dizer, isso aqui é só aqui. É uma grande miscelânea, né? Uma grande miscelânea, uma grande mistura de cultura. Fala em mistura, por falar em mistura, nosso amigo Ademar, ele me disse uma coisa aqui bem interessante. A sua água chegou, viu? Tá aí. O Ademar me disse uma coisa. Ele disse que você também compôs frevo. Falando principalmente dos componentes da Seresta do Alberto Moreira. Que história é essa? Frevo também? Mas isso aí foi uma coisa muito... muito pessoal, né? Era um grupo que, um tempo atrás, Paulo Nicolau, né? E sua esposa estavam tentando formar um grupo, né? Tem um grupo, Flor de Limoeiro, né? Sim. E eles estavam tentando, junto com o Marcos Pinto também, né? O pai de Irandi, formar um grupo e terminou não acontecendo. Houve vários encontros e vários ensaios, e no final não vingou. Inclusive alguns componentes, né, que frequentava lá com a gente, hoje não está mais com a gente. Foi pro andar de cima, como se diz. Linaldo tá escrevendo, escreveu aqui, e disse o seguinte: eu gravei Minha Lua com o Djalma faz tempo. Foi. Mas, rapaz, foi. Linaldo parece um polvo. Você pensa que o Linaldo tá aqui, mas não. Ele tem um pedacinho ali, ele tem um pedacinho ali. É um braço aqui, um braço ali. Ele grava com todo mundo. Ele consegue. Eu não sei como é que ele consegue. Como é que se chama quando você tá no mesmo lugar ao mesmo tempo? Onipresente. Onipresente, né? O cara. Linaldo. Linaldo é assim. Eu falei em rubro-negro, ele disse: eu sou rubro-negro, eu tava aí. É por incrível que pareça, eu trouxe o Linaldo aqui, o Linaldo é rubro-negro. Eu trouxe um alvo rubro, agora estou trazendo um tricolor. Mas vamos deixar esse negócio de tricolor, que a gente tá de férias. Tá de férias. Entendeu? É verdade. Deixa para lá. Entendeu? Deixa para lá. Não toquei no assunto, gente. Não toquei no assunto, falei nada. Ó, com boca de cima. Isso bate lá dentro do. É uma mágoa. Nosso... Toma. Sim, tua, não pode falar. Toma tua água, homem. Toma tua água, hidrata aí. Falar em hidratar, nós já estamos a 1h35 de live. E o pessoal continua aí? O pessoal aqui. Gente, acabaram os pedidos, hein? Acabou o pedido, vai pedir mais não, né? Beleza. Vou encerrar, hein? Tem pedido mais não? Vou encerrar. Bom, antes de encerrar, antes de nós darmos cabo disso aqui. Porque normalmente a gente faz live de uma hora. E essa aqui, tudo bem que é musical tem que ter, beleza. Mas, venhamos e convenhamos, não tá chato. Não tá chato, tá bacana, tá bom de ouvir. Eu tô me sentindo bem fazendo isso, então deixa correr. Ô Djalma, essas tuas músicas, tu tem a maioria, continua produzindo. Tá sendo vantajoso ainda pôr a ideia no papel e escrever música, cara? Porque a gente sabe que tem, cara. Mas as pessoas pedem música ainda? Os intérpretes pedem música? Ou fica tudo parado esperando que, eu tô com essa música aqui, alguém quer? Olha, não, quando você é conhecido, né? Quando você tem nome... Quando você tá em contato com escritórios, né, que ficam, geralmente esses escritórios ficam nos grandes centros, e você consegue estar em sintonia com esse pessoal aí, você está fazendo música e você vai lá e deixa, né? Você registra e vai e deixa, porque para você ser cogitado, requisitado, né, você tem que ter. Entendeu? Tem que ter muita exposição, muito trabalho exposto. E os compositores que estão se aparecendo, eles chegam nesses escritórios, deixam lá as composições, claro, registrado, né, tudo dentro dos tempos, porque se de repente
alguém está fazendo ali um trabalho. Ah, outra coisa, né? Ninguém está fazendo mais CD, né? Ninguém faz mais CD. Uhum, tem isso também. Aí você faz, você prepara uma ou duas músicas, joga numa plataforma aí e trabalha aquela música. E depois vai ganhar com os shows, né? É, isso é ninguém, verdade. Ninguém ganha mais hoje com CD, nem com DVD, nem com nada disso. Bom, eu falei, ó, que começou a chegar. Ademar disse, pede pra ele cantar o frevo que ele fez para o Carnaval de Pernambuco, Carnaval Pernambucano. É, Carnaval de Olinda, Carnaval Pernambucano, acho que deve ser o nome do frevo. É, mas também não foi, ela não foi gravada, né? Ah, não foi gravada? Não. Ah. Ela ficou no vácuo, né? Também no... Então fica quieto, viu, Ademar? Foi gravada não, viu, Ademar? Fica quieto. Aí veio... Mas eu agradeço aí, meu amigo, pela... É, ele tem umas tiradas agora que eu não sabia que tinha gravado frevo, pô. É, porque é bom quando você... É, você expõe assim, depois que, né? Uhum. Paulo Costa, gravado. Paulo Costa. Boa tarde, ótima tarde. Se possível, Djalma, canta Foguete de Maria Bethânia. Abraços, Foguete de Maria Bethânia. Não sei não. Cara, agora tu fosse longe, Maria Bethânia, Foguete. Pegou. Vai ficar pendente essa, viu? Vou ficar devendo essa. Pô. Com certeza deve ser um... Eu não conheço essa música. Mas com certeza deve ser uma grande música, né? Porque Maria Bethânia é Maria Bethânia. É. Paulo Costa, é? Paulo Costa. Mas eu vou ficar devendo essa e eu vou atrás dessa música aí. Com certeza deve ser muito bonita essa música. Bom. Muito bem feita. Uma hora e 39 minutos já. Vamos encerrar a brincadeira? Para nós encerrarmos. Uma saideira? Bora. O que é que tu tem aí pra gente? Tá pedindo Cinderela de Rubão. Ô, Ademar! É Ademar? É Ademar. Estava no mesmo lugar quando senti naquele olhar. Então vamos terminar com ela. Bora? Bora. Então dale. A culpa é tua, Ademar. Estava no mesmo lugar quando senti naquele olhar. Foi um caso original, um encontro quase banal, sem muita explicação, sem tino e sem destino. Desde a primeira vez foi claro, como as cartas de um baralho que não mentem jamais. E de repente rola um freeze fresh, pagou cash no meu coração. Então te tirei pra dançar no meio da escadaria. Naquela danceteria, e daí em diante eu senti o tato, contato com a realidade. Eu só queria você. Eu só queria você, Cinderela. Eu só pensava em você. Eu só queria você, Cinderela. Eu só pensava em você. Eu só queria você, Cinderela. Valeu, meu amigo. Rapaz. Foi um prazer. Rapaz, olha, se for deixar, a gente fica aqui, ó. Não. Dá errado. Quero agradecer aí o pessoal, né? Que os nossos amigos que nos deu essa audiência, né? Que estava com a gente até agora. Obrigado mesmo. Obrigado de montão. Meu amigo, olha. Eu sei que não é fácil fazer o que você faz. Eu sei que não é fácil se predispor a vir para cá e agendar um horáriozinho pra gente. Eu fico, em nome do pessoal que nos escuta, do pessoal que nos vê, muito obrigado. Eu fico envaidecido pela sua presença aqui. Muito obrigado. Foi uma satisfação enorme. Foi uma brincadeira, mas eu não sei fazer de outro jeito. Tem que ser assim. Qualquer coisa aí, estamos... Não, eu espero que essa parceria possa perdurar por muitos e muitos anos, porque ouvir música de boa qualidade faz um bem danado. Eu acredito que todo mundo que está assistindo, que vai assistir, vai corroborar com isso. E eu agradeço de montão. Beleza?
Valeu, obrigado. Agora um recado para você aí de casa que nos acompanhou até agora e que vai nos acompanhar também depois. Se você não conhece, está conhecendo nosso trabalho agora, por favor, se inscreva em nosso canal. Se você já conhece, então você tem um recado, tem uma situação bem interessante, que é o quê? Você curta, comente, compartilhe, deixa o seu like, faça esse vídeo chegar a mais pessoas, tá bom? Esse é o nosso pedido aqui, que nós que fazemos o É Notícia, que fazemos também o Entre Linhas, beleza? Temos um encontro marcado, se assim Deus quiser, quarta-feira, a partir das 5 da tarde, tá bom? Brigadão, senta o dedo no like, que nós agradecemos de verdade. Valeu, valeu. Valeu. Cadê o encerramento? Produção! Engoliram o encerramento? Tchau.